Yuri, esse lugar tá cheio de capangas do... Spider-Man avistada, aguardando instruções. Usar ordem pesada. Reforços da Sable! Por que eu nunca tenho reforços? A cidade fica um pouquinho mais segura. Bom trabalho, eu.
Tá um friozinho aqui. Vou entrar. Todas as unidades, um motim foi deflagrado. Agentes solicitados no Day Yard, respondam.